Olá, amigos da Boc News TV e da coluna Argumento Político. E o governo resolveu recriar a CPMF, a Contribuição Provisória sobre Movimentação Financeira, e com uma alíquota agora de 0,2 sobre qualquer transação financeira. Ainda bem que este tributo precisa ser aprovado pelo Congresso Nacional. E se as lideranças de bancada, lideranças tanto da Câmara quanto do Senado, honrarem o que já disseram lá atrás, de que são totalmente contra qualquer novo tributo, qualquer novo imposto que penalize a população brasileira por conta do ajuste fiscal, se eles mantiverem a opinião, evidentemente essa proposta será rejeitada liminarmente pelo Congresso Nacional. Ninguém aqui é contra o país, todo mundo quer o bem do Brasil, mas não é possível que a população mais uma vez seja sacrificada, seja penalizada por conta da irresponsabilidade do governo na administração anterior, por conta da má gestão, por conta do desmazelo. Não cuidaram do país, não cuidaram da economia por conta do projeto de poder, por conta da eleição. E agora o país está nessa situação dificílima e tem de recorrer a mais uma vez à população que vai se sacrificar se essa proposta for aprovada. Porque o que é que o governo cortou, de fato, na carne? Reduziu algum ministério? Reduziu alguma secretaria com status de ministério? Demitiu algum dos 20 mil cargos comissionados? Nada disso o governo fez. Ou seja, mas cobrar impostos do povo, isto não tenha dúvida. Eles estão sempre dispostos. E o argumento é um argumento risível. Rombo na previdência social. Mas como? Com as aposentadorias limitadíssimas, mínimas, que o governo paga e arrecadando cada vez mais da previdência do trabalhador? E que rombo é este? Esta equação evidentemente não fecha e precisa ser melhor explicada, e o Congresso Nacional poderia perfeitamente apurar essa situação. O que não dá para aceitar é mais imposto, é mais tributo sobre a população. E o Congresso tem a obrigação moral de rejeitar essa proposta de aumento de impostos mais uma vez.